How are you, girl? Savannah, Brooke. Hi, Hi, good to how are see you. you? Can you say, Oi, Brasil? Oi, Oi, Brasil. Brasil! I did the hands too. Yes! There you go. You You gotta do the rock it, hands. girl. Aí, Yes, posso. Oi, Brasil! Depois de 25 anos, Segundas Intenções já se tornou um clássico e esse filme de 1999 adaptou o romance Ligações Perigosas e deu ali uma modernizada na história. E na trama desse filme, a gente viu a Sarah Michelle Gellar e o Ryan Phillippe interpretando dois irmãos bem incestuosos que estavam envolvidos no joguinho de conquistar a ingênua personagem da Reese Witherspoon, a Annette. E esse filme é muito bom, acho ele muito divertido, muito travesso, ele consegue entregar muito do que ele promete. E ele foi tão bem sucedido na época que ele gerou ali várias continuações ou tentativas de continuações. Primeiro veio um piloto para TV que acabou não dando certo, e daí o canal juntou o primeiro e segundo episódio e formaram um filme de TV que é horrível, e nomearam o filme de Segundas Intenções 2. Depois eles fizeram realmente um filme para home video chamado Segundas Intenções 3, que não tem ligação nenhuma com o primeiro e com o segundo filme. Os dois primeiros ainda tentam se conectar, mas esse terceiro realmente não tem conexão alguma e é pior do que o segundo. Na verdade, eu quase nem lembro desse terceiro, porque eu acho que eu assisti uma vez só e nunca mais. E aí, em 2016, a NBC tentou fazer uma continuação pro filme Segundas Intenções. Chamou a Sarah Michelle Gellar para interpretar novamente seu papel de Catherine, mas o piloto não foi muito bem aceito pelo canal e acabou sendo descartado. Porém, se você quiser assistir esse piloto, ele tá disponível na internet. Só digitar lá Cruel Intentions Pilot e aparece. E eu já assisti. É legalzinho, mas é aquela série que você não bota muita fé, pra ser E sincero. agora, depois de vários anos, temos Segundas Intenções, a série da Prime Video, onde a gente vai acompanhar uma releitura do que foi feito no filme, pegando também coisas do romance, juntando tudo isso e formando essa série. E assim, sendo sincero, é uma farofada e é uma farofada divertida. Vai ter gente que não vai curtir, vai ter gente que vai amar. Eu achei uma farofada divertida e ponto. Hoje eu quero falar sobre ela sem spoilers no começo do vídeo, na metade pro final eu quero falar com spoilers e comparar ela ao filme. E também na metade do vídeo vai ter ali um pedaço da minha entrevista que eu fiz ali com duas atrizes da série. E também tem duas outras partes lá no Instagram e TikTok, então depois vejam que tá muito legal. Lá nas redes sociais são joguinhos que eu fiz com as duas. E aqui são mais perguntas direcionadas à série, então é isso, tem bastante coisa pra gente falar nesse vídeo. Mas antes de continuar, likezinho, deixa aí, se inscreve aqui pra receber próximos conteúdos de séries de filmes e me conta nos comentários se vocês vão assistir a série ou se vocês já assistiram o que acharam dela. Coloca tudo lá embaixo. Essa série de 8 episódios da Prime Video pega o que o filme fez, pega também o que o livro fez, junta essas duas coisas e cria a maçaroca que a gente vê aqui. Só que eles tentam modernizar a história e isso até que funciona bem, mas na maior parte do tempo é um copia e cola do que foi feito no filme e assim, isso pode desagradar alguns e pode agradar outros. Vai ficar aí do ponto de vista de cada E um. na trama aqui nós conhecemos a Caroline, a presidente da fraternidade Delta Pi. Ela tá seguindo os passos da mãe dela, a lobista, que foi a ex-presidente da Delta Pi. E as fraternidades agora estão meio que abaladas e sofrendo algumas consequências da própria reitoria da faculdade por conta desse incidente que foi ali um dos alunos se machucar gravemente. Então, complicado. Mas a Caroline não ia deixar um simples empecilho atrapalhar ela. E ela ama manipular as pessoas. Então, ela arma um plano para recrutar a filha do vice-presidente dos Estados Unidos, a Annie Grover, para se juntar Delta Pi, e com isso a Delta Pi teria uma integridade mais forte ali, o bastante para acabar com todos os problemas que estão rolando, né? E a vida grega na universidade poderia continuar sem nenhuma interrupção, e esse é o foco da Caroline durante essa temporada. E sim, a premissa não faz sentido. É uma premissa totalmente esquisita que vai deixar muita gente pensando que merda tá rolando aqui. Porque realmente é algo besta, e sinceramente, eu não ligo. Quem se importa, eu só quero me divertir. Eu dei play em Segundas Intenções sabendo que ia ser uma galhofa. E a série conseguiu fazer o que ela precisava, que era me divertir. E o plano da Caroline não só conta com ela, mas também ela pede ajuda pro meu irmão dela, o Lucian, que é um garoto que ama gravar sex tapes, pra seduzir a Annie e trazer ela pra Delta Pi. E se ele fizesse isso, ele poderia dormir ali com a Caroline. Então ela oferece seu próprio corpinho pro irmão dela. E é uma coisa que ele adoraria, né? Porque ele tem tesão por ela. E se ela ganhasse e ele não conseguisse levar a Annie pra casa ali, Delta Pi, ela ficaria com o carro dele. Esse é o acordo dos dois, igualzinho do filme. Porém, é engraçado pensar que a tensão sexual no filme entre a Sarah e também o Ryan Phillippe funcionou muito melhor do que funciona aqui na série. Na verdade, o filme consegue ser mais travesso do que a série. Porque parece que aqui os dois meus irmãos não têm a química necessária pra gente sentir o tesão entre eles. Não existe mais ou menos essa química. E também o acordo deles no filme é muito mais intenso e traz muito mais consequências do que acontece aqui na série. Aqui na série, na verdade, tudo parece muito mais bobo do que acontece no filme. Porém, o principal ponto da história aqui da série
é mostrar como os personagens acham que são ali o centro do universo e também que a vida deles é um jogo de xadrez e que as pessoas para cada um deles ali, para esse sequinho, são peões que podem ser descartados ou até mesmo usados para chegar até o rei, que é basicamente onde eles querem chegar, né? Então, para Caroline chegar até a Annie, pro Lucian é realmente chegar até Caroline. Então, eles vão mexendo as pecinhas pra aí conseguir o que eles querem. E tudo para esses personagens, por ser um jogo, é algo que eles brincam muito ao longo da temporada e parece que arruinar a vida de uma pessoa não é nada pra eles. Tipo assim, ai, destruir a vida dessa pessoa. Ai, eu tava tão entediadinho, então assim, eu precisava fazer isso. E é doido pensar que a Caroline destrói com a vida de metade do elenco da série. E ainda a gente não consegue odiar ela. Ela é uma vaca, a gente sabe que ela é uma vaca. Mas é difícil odiar ela. Pra mim, a Sarah Catherine Hook entregou o necessário pra essa personagem. Então a Caroline é irritante, ela é maldosa, mas você não consegue não gostar dela. Assim como o Zack Burgess deu seu melhor pra viver o Lucian, ele não é o mais atraente de todos, isso é fato. E o roteiro também não ajuda o personagem dele ser muito galanteador. Porém, ele se esforça ao máximo, e na minha visão, isso já conta muito. O esforço dele conta. E eu não acho ele feio, eu só não acho ele tão sedutor. Enquanto a Savannah Lee Smith fez a Annie ser a boa menina que a gente esperava, e mesmo ela não sendo ali um destaque pra mim, ainda assim eu curti a performance dela. E no contexto geral, esse trio foi meia boca, mas isso não é culpa dos atores, é mais culpa da história. E quem realmente se destacou pra mim foi a personagem da Sarah Silva, a Cici. Gente, não tem como não gostar da Cici. Ela começa a série como um capacho da Caroline, mas ela vai ganhando um enredo interessante, principalmente quando ela se torna assistente do professor Hank, que é vivido incrivelmente por um dos atores que já esteve em Segundas Intenções. E esses dois começam a ter uma química que é até interessante, e a Cici começa a ganhar um papel importante na série. Ela me fez rir em vários momentos, ela conseguia dar um tom bem mais humorado pra história. E ainda o jeitinho dela era tão carismático que você simpatizava com ela e você sentia tudo que ela sentia. Então, quando passa uma perna nela, você sente e você fica com raiva. Então, senti muita empatia, dei risada e foi a única personagem que eu realmente queria uma conexão emocional. Eu até tentei me conectar com outros personagens, como por exemplo o Blaze, vivido pelo John Harlan, mas ele era um gayzinho tão traiçoeiro que tinha assim, tudo pra ser um destaque, mas ele foi meio que sendo apagado pelo tanto de personagem que tava aparecendo na série, e também ele foi sendo apagado pelo enredo dele, que tava sendo legal, mas foi por água abaixo. Então, de um modo geral, Segundas Intenções é uma série boba. Ponto. Ela é um guilty pleasure. Aquele tipo de guilty pleasure que você assiste e recomenda pros amigos falando: meu, é tão ruim que você vai amar. Os episódios são rápidos, eles são dinâmicos, tem pegação gostosa. É aquele tipo de série pra você assistir sem pensar muito, então você pode descansar seu cérebro assistindo isso. O cabelo e maquiagem também aqui são mega positivos, e os figurinos belíssimos. E claro, a trilha sonora é agradável demais, meu Deus. Tudo bem, toca 30 mil músicas do Olivia Rodrigo, sim. Mas, de resto, é muito bom. Óbvio que o filme é mil vezes mais gratificante de ser assistido, porém a série não deixa a desejar quando o assunto é ser um guilty pleasure. Me conta aí se vocês vão assistir Segundas Intenções, já tá disponível na Prime Video. A partir de agora eu vou falar com spoilers e comparar a série ao filme, então já fica avisados. Deixa o like se ainda não deixou. O emoji de hoje é uma cruz. Quem coloca nos comentários a cruz vai entender depois o porquê. Nessa parte agora com spoilers vai entender. Mas esse é o emoji. Deixa aí, clica no like, se inscreve, comenta se vai assistir ou se já assistiu. Fica aí comigo pra gente falar um pouco mais. E é isso. Então, antes da gente começar a falar com spoilers e comparar o filme, eu acho legal trazer uma parte da minha entrevista com a Savannah Lee Smith e com a Brooke Lane Johnson, que assim, eu perguntei pra elas como foi, né, interpretar aí personagens de um filme, né, e o que elas acham nessa comparação entre a série e o filme, qual a diferença entre essas duas produções. First of all, girls, I love the show, congrats. I was missing like a spicy series like this, make me feel something. And since I love the movie, I'm obsessed with them. You like to, you watch a lot of times, like I'm watch to the film. What was the biggest challenge to revive like iconic story now with a modern twist? And what do you think is the big difference between the series and the movie? What the difference? Oh yeah, I think the challenge is always just finding that balance. Between how new are we going, how different are we going, and and how much homage do we pay, you know, to our influences and our predecessors. I think that we, Sarah and Phoebe, I didn't write it, but struck a perfect balance. And it's the same tone, the same vibe. Definitely same tone, same vibe. So I think people have seen that original movie are going to be happy with that part of it. But different characters. But different characters, different scenarios, different time, different ways of interacting with each other too. Like, you know, you'll see some of what I think viewers already know, but you'll see a lot of different twists and turns
Yeah. Very different ending. Yeah. Oh, yeah. Yeah. It's a different ending, but with the same iconic song. And I love some of this. But you got to play homage in that way. Yeah, exactly. I'm like, you can't have Cruel Intentions without Bittersweet Symphony. Yep. Sorry. No, that's the iconic point in you having this show. E assim, já que elas mencionaram Bittersweet Symphony do Vern, nada melhor do que eu mencionar que a música tava aqui no final da temporada da série. E ela aparece duas vezes. Uma no primeiro episódio, no caso, ali naquele baile, e é um cover, né, que é tocado. E depois a versão original toca no final de temporada, quando a gente vê ali o Lucian saindo ali com seu carro. E ainda falando desse carro do Lucian, ele é um Jaguar. O mesmo que o Sebastian dirige no filme, a diferença é que aqui na série a madrasta levou o carro do Lucian no começo da temporada e a Caroline ajudou ele a recuperá-lo. E por falar na Caroline, vocês lembram que ela usa um colarzinho com uma cruz? Agora entenderam o emoji? Então, esse mesmo colar aparece no filme com a Catherine usando, e a Catherine a gente sabe que esconde nesse colar, né? Cocaína. Então aqui na série a gente também vê esse mesmo colar, e a Caroline também coloca uma cocainazinha ali dentro. Safada essas duas. E a série também teve uma liberdade criativa pra recriar a mesma cena que a gente vê lá no filme, né, a da piscina, onde a Annette e o Sebastian estão ali juntos. E assim, essa cena no filme é muito intensa e é o momento de conexão mais forte entre esses dois personagens. E aqui na série, mesmo não tendo sentido muita conexão que deveriam ter passado, ainda a gente vê o Lucian e a Anne invadindo uma piscina coberta, eles nadam ali um pouquinho. Então, foi uma cena que recriaram de uma maneira interessante, só que realmente faltou a química que teve da Reese com o Ryan Phillippe. Eu não senti tanto entre esses editores da série. E outro momento marcante do filme é aquele ponto onde a Catherine beija a Cecily. E aqui poderiam ter colocado a Cici pra beijar a Caroline, mas só que aqui eles colocaram a Anne pra beijar a Caroline, ou a Caroline pra beijar a Anne, no caso. A gente vê ela contando aquela história sobre o professor lá, que ela perdeu a virgindade. E é engraçado pensar que essa história se conecta com a Cici. Já a gente fala disso, mas, gente, fiquei com raiva. Mas, assim, eu gostei que a série atualizou o beijo e colocou a Anne pra beijar a Caroline. Foi interessante. Na minha visão, funcionou até melhor do que a cena do filme. Mesmo que eu adore aquela cena do filme. Eu acho bem impactante. Acho que foi o primeiro beijo lésbico que eu vi, assim. Mas foi muito engraçado, sabe? Porque se você for parar pra pensar, a Caroline beijou a Anne antes do Lucian. Então é muito doido. Ah, e o romance gay do filme também tá presente aqui na série. Porém, ele tá muito mais abordado aqui na série, porque ele tem mais tempo pra ser desenvolvido. Mas, no filme, o Joshua Jackson, que interpretou o Blaine, tava ali secretamente se envolvendo com um atleta enrustido, que é o Greg. Isso não ganhou tanto destaque na tela. Entretanto, mesmo que isso não tenha ganhado destaque, ainda assim foi algo importante e marcante pro filme. Porque Segundas Intenções é um filme que abraça todo mundo, né? Então, assim, tem duas mulheres se beijando, tem gay, tem casal hétero, tem incesto, tem tudo. Então, ele é um filme que pega tudo e joga ali. E a série tentou fazer um pouco disso. Mas eu acho que eles ainda tinham uma mão ali que falava, dá uma segurada, dá uma segurada. Então eu senti que muitas coisas que poderiam ir adiante sempre estavam segurando ali as coisas pra acontecer. Não sei se tiveram essa mesma sensação. E aqui na série, o casal gay que a gente vê é o Blaze, que tava secretamente se envolvendo com o enrustido do Scott. E ele manipulou outro colega da fraternidade pra transformar o Scott no presidente da fraternidade. Mas depois de descobrir que o Blaze tava desviando dinheiro da fraternidade, ele tentou usar o segredo do Scott de ser gay ali pra chantagear o pai dele, que era um congressista bem conservador. Isso acabou deixando o Scott contra o Blaze, porque o próprio Scott tava contando já pro pai dele que ele era gay, ou que ele tava se descobrindo, que ele gostaria que o Blaze fosse meio que abraçado pela família dele, porque ele precisa de dinheiro, precisa pagar as coisas ali, ele tava pegando dinheiro e desviando pra pagar a faculdade que ele tava precisando. Então, assim, o Scott tentou ajudar o Blaze, e o Blaze foi lá e tentou jogar um segredo do Scott em cima das costas do pai dele. Então foi muita canalice. Por isso que eu não consegui simpatizar com ele. Porque eu achei, tipo, passar a perna num nível absurdo na pessoa que gosta de você. E, ó, eu nem defendo o Scott porque ele foi um tapado a temporada inteira. Esse menino tem um parafuso a menos. Depois que recebeu a latinha na cabeça lá no começo da temporada, que foi o causador, né, de todo o alvoroço na vida da Caroline, porque ele foi a pessoa atingida pela latinha lá no começo, ele ficou ainda mais biruta. Então, assim, complicado, mas eu ainda tava torcendo pro romance do Scott e do Blaze dar certo. Porém, o Blaze foi lá e fez essa cagada, e eu fiquei puto e não passei a mão na cabeça dele. Na verdade, eu fiquei contra ele. Que raiva. Mas continuando, o Thomas, que interpretou o professor barra interesse amoroso da Cecil lá no primeiro filme, foi o único do elenco do filme a vir pra série. E aqui ele interpreta um personagem diferente, no caso, o professor Shadow, que é um professor de história que se apaixonou pela assistente, a Cici, no caso, mas foi manipulado pra terminar com ela pela melhor amiga dela, Caroline, que dormiu com ele e ainda denunciou ele pra reitoria, sendo que ele nem sabia que a Caroline era aluna. Então ele realmente foi surrupiado por ela. E assim, ele tinha feito acordo com a Cici, que tava apaixonadinha por ele, e ele também gostava dela. E a Cici contou tudo isso pra Caroline, e a vadia foi lá e tirou o homem da Cici. Gente, pela segunda vez, não é a primeira. A história lá do carinha lá que tava treinando a Cici, a Caroline acabou pegando ele e dando uns pega nele,
Foi assim, porque ela gosta de pegar o que a amiga tem. E a Cici é aquele minion devoto da Caroline, isso me irrita demais. Tipo, a Caroline só quer passar a perna em você, minha filha, sai daí! Nossa, eu fiquei muito puto com esse final, porque a Cici é muito fofa, ela não merecia isso. Eu quero que ela destrua a Caroline quando ela descobrir, destrua! E no final de temporada, graças a Deus, ela fica ligeira sobre as tramões da Caroline, já que ela percebe que a Caroline não tá sendo sincera com ela, e quando a Anne conta sobre o professor lá, né, que é o professor dela, que a Caroline falou que pegou pra Anne, ela já fica ali, ó, tipo, opa, tem algo acontecendo. Então, torcendo pra você descobrir Cici, torcendo. Ah, e antes de eu continuar, eu preciso só mencionar aquela cena que a Cici faz o boquete com gelo na boca. Gente, obra-prima essa cena, eu nunca ri tanto quanto eu ri nessa cena, porque foi hilário, foi idiota, foi bobo, mas foi divertido. E pra acabar as comparações aqui, a aposta que os dois meus irmãos fazem no filme, no caso a Catherine e o Sebastian, é idêntica ao que acontece aqui na série. Só que lá no filme, a aposta, como eu já mencionei um pouco antes, ela é muito mais sinuosa, ela também consegue ser muito mais gostosa de ser acompanhado. O joguinho sexual desses dois meus irmãos é delicioso. Só que aqui na série eles fazem de uma forma tão mais lenta pra caber nos 8 episódios, né, pra não parecer que está se estendendo, que eles acabam realmente parecendo que tá se estendendo. A Caroline e o Lucian fazem um joguinho menos sensual do que no filme, então aquela coisa que você não sente aquele calor que tem lá na história do filme. E quando o Sebastian vai dormir com a Annette lá, a gente percebe que ele realmente consegue fazer o sexo com ela, só que aqui o Lucian não dorme com a Anne. E nas duas versões da história, ele se apaixona por ela e desiste da aposta. Então assim, isso acontece aqui na série e a Caroline fica pistola. E no filme a gente até percebe que depois de tudo que aconteceu, o Sebastian tem sua redenção, porque ele acabou morrendo no acidente tentando salvar a Annette. Então assim, a redenção dele acontece. Mas aqui na série, isso não rola. E na verdade, o Lucian fica vivo. Já a gente fala disso, mas ele fica vivo. E no filme, a gente percebe que o diário do Sebastian é publicado pela Annette, pela Cecil, e ele expõe ali a crueldade do Sebastian e também da Catherine. Então isso é muito legal no final, porque todo mundo olha pra Catherine com aquela cara de sua filha da puta, para de mentir pra gente. E o final do filme é uma delícia, gente. Pra mim, é maravilhoso, 10 de 10. Ver a Annette saindo bem da história, dirigindo o carro do Sebastian, e a Catherine se ferrando gostoso, é delicioso, ela sendo desmascarada. Ai, e óbvio, a musiquinha tocando no final, né? 'Cause it's a bittersweet symphony, it's love. Já na série é muito diferente o final, porque a Caroline não é desmascarada, então ela continua fazendo as maldades dela, e o Lucian não dorme com a Anne. Então ele tem que ouvir a Caroline jogar na cara dele que a mãe dele tirou a própria vida. Eu achei muito baixo, até pra própria Caroline. Isso deixa o Lucian pistola, tanto que ele termina com a Anne, encerra a aposta ali com a Caroline, pega o carro e dirige pra longe. E pra confrontar a Caroline por conta do que ela fez com ele, ele vai lá e transa com a pessoa que a Caroline mais admira, que é a mãe dela. A Caroline, na verdade, tenta se provar pra mãe dela a série inteira. E o Lucian vai lá e come a mãe dela, porque a mãe dela queria dar pra ele a série inteira também. Desde o primeiro episódio, isso tá na cara. E ele acaba mandando vídeo de sexo pra ela, então ela fica puta, tanto que ela liga pra ele. Mas a série acaba com ele não atendendo a ligação dela, e meio que mandando ela tomar no cu mentalmente. E a Caroline merece coisa pior do que isso que ela recebeu. E eu achei interessante que no filme, Sebastian tinha o diário, onde ele comentava tudo. E aqui na série, não existe o diário, mas existe as sex tapes. Então é quase que uma adaptação do diário do Sebastian via sex tapes do Lucian. E essas sex tapes são tão ameaçadoras que a Caroline mesmo vaza uma delas propositalmente pra jogar a culpa no Lucian e pra conseguir aliados pra ela, já que ela se faz de inocente, de protetora de direitos das mulheres, ela tá do lado das vítimas. Então ela faz, meu Deus, estou aqui pra ajudar quem precisar. Agora o pau vai torar numa segunda temporada, porque a Anne sabe de muita coisa, ela vai estar na Delta Pi também. Então ela vai estar do lado da Caroline, ela pode se fingir de amiguinha da Caroline pra saber os podres. E a Beatriz, que também é amiga da Anne, sabe de várias coisas. E eu acho que a Beatriz foi uma personagem tão apagada nessa série, pra ser sincero com vocês. Tanto que eu quase nem comentei sobre ela aqui no vídeo. Eu acho que eu nem comentei sobre ela, porque ela foi muito apagada. Pra mim, a pior personagem possível é a Beatriz. Mas enfim, né? A Anne e a Beatriz sabem de muitas coisas da Caroline. Elas têm ali a sensação de que ela foi responsável por espalhar o vídeo de sexo e também por denunciar o professor. E isso abre precedente pra elas se unirem, até mesmo se unirem ao Lucian pra derrotar a Caroline numa segunda temporada. Conversei com as duas atrizes sobre isso e sobre o que elas esperam de uma segunda temporada pra seus personagens. The show ends in like a different twist. And I want to know if we have a second season. Probably we have, because it's a good show. And what different pilot you want to have for your characters? Like, what you can explore in the second season for your characters? I think Annie and Beatrice are gonna
make some magic. Make some magic. I don't know. I like, you know, the end of the series ends with us. Yeah. And I think, you know, we kind of have a good reconnect. Mm-hmm. And I think we're ready to kind of explore that a little bit more. So I definitely think you'll see more of us, which I'm happy about. But yeah. Yeah. I think it would be interesting to see, you know, how their relationship mm-hmm. grows and forms. Develops, yeah. Given your own interpersonal relationships and my own with Caroline and Lucia. Yeah, because now you've kind of got that and I've kind of got this and it's like, how is that all going to mix it together? Meld together. Yeah. Yeah. Girls, thank you so much. E foi isso, gente. Esse foi o vídeo de Seguras Intenções. Gostaram da entrevista? Gostaram do vídeo? O que acharam das comparações com o filme? Coloca tudo lá embaixo. Deixa o like, que é muito importante. E o emoji pra terminar o vídeo é um carro pra representar o Jaguar do Lucian. Eu fico por aqui, gente. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!